Oi, geminianos, vamos lá para a leitura de vocês. É para quem tem Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter e meio do céu. Em Gêmeos, meu nome é Rafaela, para quem é novo aqui no canal, tá? Vamos começar logo. Tudo que eu uso aqui tá na descrição do vídeo. A musa no fundo do baralho. Gêmeos, caso saia uma mensagem aqui que você acha estranha, não faz sentido, tal, pode ser que a tiragem não seja para você mesmo, ou vai acontecer no futuro, tá? Então, assim, não precisa ficar forçando, colocar na sua situação se não estiver fazendo sentido, tá? Às vezes não é pra você também. Não fique só focado no seu signo solar, dá uma olhadinha nos outros signos do seu mapa também. Ascendente, Lua, Vênus, Júpiter e meio do céu. Pra saber esses signos, tem que fazer o mapa astral, tá? Em todo vídeo, eu deixo na descrição um link pra fazer o mapa astral, tá, gente? Tá o Rei de Forças ali, Arca da Aliança, Guerra das Rosas, Trincheira Kármica. A carta da reflexão aqui, o Rei de Rosas. Tem outra pessoa aqui, ó. Assim, o Gêmeos. Gêmeos, tem uma pessoa aqui que ela. Que você encontra essa pessoa praticamente em todas as vidas, tá? Pra fazer você aprender uma lição. Tem uma conexão que entra em várias. Tá, várias vidas entrando na tua vida. Pra fazer você aprender uma lição. Então, claramente, é uma pessoa que você sente uma conexão muito forte. Só que não é uma pessoa que é pra ficar na tua vida. É só pra fazer você aprender uma lição. Eles estão falando que você sente esse monte de emoção forte por essa pessoa. Porque você já tá lidando com ela várias vidas. Só que tem a trincheira kármica aqui. Eles estão falando que você está quase repetindo o mesmo karma de outras vidas, você insistindo nessa conexão aí. E vai voltar de novo para outra vida, só que aí, olha só que está aqui embaixo. Outra pessoa. Tá parecido, Libra... Nossa Senhora... Eu ia falar, tá parecido com a tirada de Libra de romance que eu fiz há pouco tempo. Gêmeos, olha só. Tem alguma conexão na tua vida aí, muito forte em romance, que já era para ter saído da tua vida há muito tempo, se você está insistindo nessa pessoa. Eles estão falando o seguinte, não é porque você sente um monte de emoção com essa pessoa, quer dizer que a pessoa tem que ficar na tua vida, porque você já está lidando com ela várias vidas, por quê? Porque você tem uma lição que você não consegue aprender com essa pessoa. Não consegue aprender. E tá fazendo você criar karma para você. Porque você não aprende essa lição, consequentemente você não consegue materializar uma conexão bonita de romance, porque você tem que aprender essa lição antes. Você empacou dessa conexão. Estou falando o seguinte, tem pouco tempo para você decidir o que você vai fazer com isso aqui. Tá parecido com a tirada de Libra, que eu fiz de romance, no último final de semana. Tem uma conexão que claramente é uma pessoa que não ama você, mas você acha que ama, ou te enrola. A pessoa que não te assume nunca, sempre fica te enrolando, dando chupinha esfarrapada. É que você cismou com a cara dessa pessoa. Ó, trincheira kármica. Não vai ser muito bom o resultado disso aqui, não. Tem uma outra conexão programada pra vir pra tua vida que vai ser cancelada. Nem que se fosse vir daqui a 2 anos, tá? Mas você... Sim, tem pouco tempo. O GM decida agora que você vai ficar com essa... De abandonar essa conexão logo.
Eu também procuro fazer uma consulta, porque assim, vai impactar no teu destino no romance. Aí você vai ficar sozinho, não vai conseguir ficar com ninguém. Ou sozinho. Ó, toda quinta-feira eu faço live, tá? Eu sempre deixo aqui anotado pra lembrar. 7 horas da noite, toda quinta. Nessas lives é pra bater papo e pra fazer umas tiragens pra vocês, tá? Você paga lá R$ 20, faço uma tiragem ali pra você, só pra você. E uma mensagem ali rápida, obviamente não é igual a uma consulta particular, mas é alguma coisa, né? Gente, a quantidade de pessoas que estão presas numa conexão que é pra largar, porque tá achando que a conexão de almas é muito grande, gente. Aqui tem uma conexão de almas, mas assim. Seja criativo, sei lá, seja criativo. Abraçando a mudança, Gêmeos, assim, tá na hora essa pessoa ser da tua vida logo. O Gêmeo claramente é uma pessoa que te enrola, não te assume nunca, sabe? Fica te enrolando aqui. Vou tirar aqui os mestres divinos e a gente vai pro tarô. Ai, como é que eu vou saber? Semana passada você falou que a pessoa me amava, fez uma leitura. É uma pessoa que já demonstrou que não ama. Você que tá se tentando, deixando se iludir, Gêmeos. Não fica ligando o que essa pessoa tá falando, porque a pessoa fala tudo que você quer ouvir. É a pessoa que de repente tá te enrolando, não te assume nunca. É pra largar essa conexão. Não interessa a conexão que tem com essa pessoa, não. Hilarion, emergência divina, ai meu Deus do céu. Seja. Quê? Veja, deixe o mundo saber seus dons. Eles estão falando que tem que decidir agora. Você tira essa pessoa da tua vida agora. Que senão, se você não tirar em dentro de um mês essa pessoa na tua energia, eles estão falando que vão mudar teu destino no romance. Tá igual a tirar de Libra que eu fiz essa semana, no domingo, de romance. É emergência divina aqui, ó. Tá escrito aqui, ó. Não dá mais ficar esperando você ficar aqui pacando com a sua conexão, que não vai pra frente, não vai pra trás, não faz nada. Que tem uma pessoa que estava programando pra vir botar no futuro na tua vida, que se você ficar insistindo mais um mês com essa pessoa, a gente vai desprogramar essa pessoa vai ser retirada da tua energia do futuro. Vai ter uma reprogramação do teu destino romance. Que era boa, mas voltou a ser ruim. Está. Aprendizados interiores. Siga seu coração. Confie. A confiança prevalece. Não, a verdade prevalece. Ai, meu Deus do céu. Gêmeos, o carro faz progresso. A torre. Essa pessoa aqui é uma pessoa que não te leva a sério. Gêmeos, pelo amor de Deus, gêmeos. Ai, gente, para de ficar. Gente, não se liga no que essa pessoa fala pra vocês. Essa pessoa não quer te assumir. Algum de vocês estão vendo meus vídeos de gêmeos, de romance, achando que tá ressonando. Não tá ressonando pra algum de vocês. Aquelas bonitinhas. Torre é uma intervenção divina. Se arrancar essa pessoa da tua vida aqui. Torre é uma chacoalhada na situação. Você vê a verdade. A torre fala de desmoronar uma situação que não tem uma base sólida. O mundo. Ai, o mundo faz finalização de ciclo com a Imperatriz. Pra finalizar um ciclo com alguém. Uma pessoa que nunca te assume. Tá te enrolando um tempão, gêmeo. Essa pessoa não gosta de você, não. Um imperador. Não, tem um imperador no futuro programado que vai ser desprogramado pra você. Você tá insistindo numa pessoa que já não era pra ter na tua vida há meses. Há meses, gêmeos. Você não merece isso, não. Você merece uma conexão com um imperador. Isso aqui não é um imperador. Ó, vai dar muito ruim isso aqui, hein? 8 de ouro falando de investimento. E não, vou dividir aqui. O imperador.
Imperador com a estrela e rei de espada. Essa pessoa tá te iludindo, gêmeo. Essa pessoa tá te iludindo. Tá igualzinho tirar de virgem também, que eu fiz de romance. No final de semana. Rei de espada com estrela é uma pessoa que fica te dando esperança, mas só da boca pra fora. Fica falando que ama você, mas não ama, não vai te assumir nunca essa pessoa, gêmeo. Nunca vai te assumir. Seis de copo, já tem muito tempo já. Essa pessoa já tá várias vidas passando na tua vida. É por isso que você tem uma conexão forte com essa pessoa, mas não é garantia que tem que ficar, não. Os amantes. A pessoa fala que você me é uma gêmea, mas sempre te enrola, some. Ai, ô gêmeos, três de paus. Eles estão falando que, ó, a gente não aguenta mais te alertar, você não aceita. Três de espaço, só te traz tristeza essa conexão. Só te traz tristeza. Rainha de ouro, a pessoa que fica falando que vai te assumir. Essa pessoa fala que vai te assumir um dia, ou então não tá preparada pra te assumir agora, ou tá traumatizado, que não consegue te assumir agora. É mentira dessa pessoa. É mentira, o gêmeos. O mundo com a imperatriz. É uma baita de uma mentira dessa pessoa. Essa pessoa tá te enrolando com intenção. Meu Deus do céu, diabo. O diabo com o mundo. Aqui é uma lição que você tem que aprender. O mundo fala disso, mas o diabo com o mundo é uma finalização de um ciclo que não termina nunca. Eu não sei como é que vocês aguentam se deixar ser enrolado assim, gêmeos. Assim, desculpa a sinceridade, cara. É claramente uma pessoa que te enrola. Diabo? Eu tô ficando até tonto, ficando cansada, sabia? Acho que eu nem vou fazer uma leitura hoje. Mundo com o diabo. A pessoa que te. Essa pessoa tem uma lábia, essa pessoa finge que tem ciúme de você. Essa pessoa não te assume, mas tem uma posse em relação a você. E você ainda acha bonitinha essa pessoa ter ciúme. Pô, péssima, a pessoa que tem ciúme de você, mas não te assume também, gêmeos. Isso é péssimo sinal. Sabe? A pessoa domina você. Diabo fala de maldade. A pessoa te sacaneia com intenção. Rei de paus invertido, gente. Gêmeo, sai dessa energia dessa pessoa. Rei de paus invertido. Até com o diabo, foi uma pessoa manipuladora. Ela é invertida e manipuladora. Se a pessoa fica falando que você é imperatriz dele, dela, mas não te assume. Essa pessoa não vai te assumir. Nunca. Alguns de vocês estão há anos ficando com essa pessoa aqui. Aí fala que não pode te assumir porque você não. Porque tá traumatizado, porque não sei o que. É mentira, gente. Você desculpa esfarrapada. Ele se apaixonando, fala que ele pode ser ela. Ele se apaixonando e começa a namorar uma semana. Outra pessoa. Tá? Tem uma enrolação aqui. Você tá se deixando levar porque tá achando que é uma conexão de almas. Nossa senhora, rede de paus invertido. Péssimo. Nove de ouro, a pessoa que não quer te assumir. Essa pessoa não quer te assumir. Nove de ouro, eu sou solteiro. Não quer. Não quer. Eu vou ficar enrolando gêmeo a vida inteira. Até eu me apaixonar por outra pessoa. Aí eu largo. Gêmeo também nem dou tchau. A pessoa vai fazer isso. Nove de espada. Eu vou te deixar assim, ó. Nove de espada. Eu não sei o que vocês querem pra vida de vocês, não, gêmeos. Vocês não merecem isso aqui, não, gente. Então, o universo está falando que você tem que decidir agora. Eles vão dar um prazo de um mês para você decidir isso aqui. Tem que decidir agora. Você vai largar essa pessoa ou não vai? Alguns de vocês já largaram e estão querendo voltar de novo. Você vai voltar, ô gêmeo, pensar aqui de novo? Essa pessoa que te enrola aqui? Se você ficar insistindo mais um mês, a gente vai desprogramar teu destino aqui no romance. Uma conexão estava tentando programar para vir para tua vida linda, não vai vir mais. Eles vão cancelar essa conexão. Porque você está insistindo no relacionamento kármico.
Vai ficar sem essa pessoa, sem a outra linda ali. Vai ficar sozinho, vai ficar sozinha, sozinho. Vai ficar sozinho. Não vai ser feliz com o amor por um bom tempo. Tem que decidir agora. O universo vai te dar um mês de prazo pra você cortar essa conexão na tua vida. Procura pra fazer uma consulta. E se você já fez consulta comigo e já saiu que a pessoa não gosta de você, continue acreditando, Gêmeos. Sacerdotisa, a imperatriz com a rainha de espada. Ah, justiça, Lele, justiça. Fala de karma. Eles estão falando que é o seguinte, aqui vai, a gente não tem mais tempo a perder, Gêmeos. A gente tinha montado uma programação aqui pra você, que você vai jogar tudo pro ralo, fica insistindo nessa pessoa. Para, pelo amor de Deus. Uma pessoa que te enrola, essa pessoa fala até que vocês são uma gêmea. Alguns de vocês acreditam, dinâmica de chamar gêmea, essa porcaria. Eu não ficar repetindo o que eu falei no tirar de Libra, não. De domingo. Vai gerar karma pra você ruim. Imperador. Ó, um mago vem parar na minha mão sozinho, faz de materializar alguma coisa. Rainha de copas. Dois de espada com quatro de copas. Aqui é uma pessoa extremamente infeliz. Ó, Gêmeos, eles estão falando o seguinte, essa pessoa vai acabar saindo da tua vida de qualquer jeito, porque não era nem pra ficar na tua vida mais, e você vai ficar sempre com essa energia de apatia aqui emocional. Vai acabar não dando certo com ninguém por um bom tempo. Hoje eu vou arrancar uma conexão já tua aqui. Pra finalizar o tarô. Rafaela, como é que eu vou saber? Gente, olha só, a pessoa que te enrola, Gêmeos, você tem capacidade de ter discernimento. Uma pessoa tá te enrolando. Não acredito que essa pessoa... É a pessoa que fala tudo que você quer ouvir, mas nunca te assume, pronto. Essa pessoa não assume porque ela não quer assumir. Ela não tem amor suficiente pra te assumir. Não se apega a essa desculpinha esfarrapada. Eu não tô pronto, tô traumatizada. Isso é mentira. Quando você apaixona, começa a namorar uma semana a pessoa. Rapidinho esquece o trauma. Roda da fortuna com cinco de copa. Eu vou acabar a tiragem aqui. É impressionante como eles confirmam o que eu tô falando. Vai impactar no teu futuro, no teu destino. Roda a fortuna, roda a fortuna com a fala de destino. Cinco de copa vai te ficar lamentando. Tem uma conexão que eles já estavam programando pra vir no futuro. Quando? Eu não sei. Esse ano, ano que vem, seja lá o que for. Vai ser cancelada. Porque eles não têm mais tempo pra ficar esperando você decidir tua vida. E nem essa conexão aqui vai ficar esperando você decidir tua vida. O universo vai botar outra pessoa linda na energia dessa pessoa. Não vai. Acaba aqui. Oito de copas. Já é agora. Ah, né? Tem que decidir isso agora. Já me dá um mês a partir de agora. Dessa tiragem. A partir de um mês e um dia já acabou. Você não vai ficar nem com essa pessoa, nem com a outra programada. É isso que eu estou falando aqui. Um mês. Tem duas cartas aqui. Dois de copas. Tem outra carta aqui. Um baralho e acabei guardando. Dor de copa de conexão, que tá pra vir. Essa conexão que tá programada é essa em cima, uma conexão boa. A conexão que eu te amar de verdade. Escolha seu caminho, ó. Essa carta é a carta da justiça pra mim nesse baralho. Tá aqui, ó, de novo. Essa carta saiu pra Libra. Vou botar o mesmo título de Libra, de romance. Aqui é tic-tac, tic-tac. Mais um mês, um dia, um mês, acabou. Acabou. Essa pessoa vai sair da tua vida de qualquer forma, vai ficar mesmo. E a outra vai embora. Porque você não tem nada destinado com ninguém. Tem uma programação. Ó, mova-se uma nova direção, solte o velho e descanse. Tá vendo? Já tá confirmando. Já tá confirmando. Essa pessoa já tá várias vidas entrando na tua vida. Por isso você tem uma conexão forte com essa pessoa. Não é garantia que tem que ficar. Revista de alegria e luz. Siga a voz da sua alma, a carta do mentor. Quer ter um mentor te orientando aqui. Hoje é que dia? Nem sei. Conte um mês até... Daqui até um mês. É o prazo que eles vão te dar. Acabou, Gêmeos. Não tem segunda chance mais, não. Acabou. Nem terceira, nem quarta. Acabou. Tá bom?
Se dê valor, você não merece isso aqui. Tá? Merece uma pessoa queira, faça questão do teu lado. Não fica jogando desculpinha esfarrapada, não. Bom, qualquer coisa me procure pra fazer leitura particular. Tá bom? Semana que vem volto com mais tiragem pra vocês, tá? Um beijo.